ele dizia 2 minutos. Não, meia hora. Mas eu ainda era pior. Roubaste! Roubei! Estou a brincar! Parece malabarismo! Estou a brincar com a vida dos colegas! O circo cardinal! E agora o número! Oh! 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 Estou a fazer um corteiro, sempre no limite. Brinca, brinca. Olha, tu é o gajo.